As we're sitting here in silence, all I'm hearing is the rain. Don't mean to be so quiet, but there's nothing left to say. It's been going for a long time, but it's hard to cut the ties when there's no turning back, no. And we're saying goodbye, trying to make. Bom dia, flores do dia, bom dia aí já, depois de ter feito muita coisa, né? Hoje é sexta-feira, é dia de dar aquela organizada na casa, mas não teremos faxina, porque quem já assistiu os dois últimos vlogs viu que eu já fui diluindo aí a faxina na semana. Então eu te aconselho, amiga, se você tem uma casa grande, ou se você não gosta de limpar tudo num dia só, ou se você não tem tempo, enfim, dilui a faxina aí durante os dias da semana, e quando chega na sexta tá tudo muito... Qual o seu problema? Hein? Quer aparecer? E tá tudo muito já, assim, ajeitadinho, né? Então hoje eu só... Já tirei os lençóis, né? Já coloquei roupa pra lavar. Já fiz café, já lavei a loucinha do café. Já dei uma ajeitadinha aqui. E agora eu vou dar uma última garibada. Como tá tudo limpo, né, praticamente, só deu uma empoeiradinha aí de um dia pro outro, eu vou passar um aspiradorzinho na casa, aí na cozinha eu vou lá dar uma lavadinha no chão, porque é branco, né, tem que lavar. O banheiro eu lavei ontem, então ontem foi quinta, eu tirei de manhã pra resolver algumas coisas com a minha mãe, e aí à tarde aproveitei e já lavei o banheiro, então só vou dar aquela limpadinha básica, né, da semana. E é isso, gente, se vocês gostam de vídeos assim, se você tá gostando dessa nova temática aí do canal, dividindo um pouquinho mais aqui da rotina aqui de casa, deixa aqui nos comentários, que a gente fica morrendo de medo de acabar postando vídeos assim na sequência e vocês acabarem ficando enjoadas. Então conta aqui pra gente, porque é uma maneira da gente entender aí, né, fazer um parâmetro do que vocês gostam de assistir. Então vem passar aí, eu acredito que só essa manhã comigo, apesar que já são 11h54, né, gente, eu perdi totalmente a noção da hora, mas vem passar aí esse tempinho com a gente. Você estará sempre comigo. Who are you?
step forward and another back. I would never try to fool ya. I'm one heartbeat away from going mad. Girl, when you look like that. Closer, closer, I'ma get closer to you. Yeah, got me, baby, got me hooked on you once again. Girl, I need you. How many times do I wanna hear? 'Cause we could be so completed. Baby, I'll let it want anyone knew. I was on your bed when you undressed. Baby, when I pulled you in, I felt your breath. Then I knew the girl, I need you. Smiling like that, I could never resist it. Another chance, loving you is all I wanted. I'm wide open for a love affair. Girl, when you look like that. Closer, closer, I'ma get closer to you. Yeah, got me, baby, got me hooked on you once again. Damn. Girl, I need you. How many times do I wanna yell? 'Cause we could be so completed. Baby, I'll never want anyone new. Don't push, push me any farther to the edge, to the edge. Just come, come into the wildlands of my mind, of my mind. Que cheirinho bom, que piso brilhando. Pia tá limpa, só preciso tirar aqueles paninhos dali pra pôr pra lavar também. Lixinho eu lavei, já sequei. Ó, 1h10, gente. Que show, né? Menos de 2 horas pra fazer aí a faxininha do que restava. Então foi bom ter diluído, né?
Limpei aqui também, ó. Tava bem poeiradinho. Ah, vocês sempre me perguntam dessas facas, gente, quando eu posto no Instagram, quando ela aparece assim de relance em vídeo. Ela é da Avan, tá? Eu não sei se tem mais, mas é só colocar, acho que jogo de faca mármore na busca lá da Avan, ela aparece, tá? Então é isso. O banheirinho também, gente, o lencinho super aprovado, super, super. Já até deixei ali, ó, porque aí quando eu precisar rapidinho, ó, ele deixou o banheiro bem cheiroso e limpa muito bem, ó. Tá vendo? Aquele de álcool da Cooperarco eu gosto bastante também, porque eu acho que ele desinfeta. Mas eu acho que ele deixa meio encebado, sabe? O álcool é meio, sei lá, esquisito. Eu achei que esse deixou mais brilhando. Aí lavei o vaso aqui, coloquei um tapetinho, que ontem eu ainda não tinha colocado, ó. Lavei aqui com aquele produto que eu lavei o piso aqui no vídeo anterior, ó. Então faltava só aqui a entrada. Lavei lá também, mas como o rejunte é preto, então não aparece tanto. Mas olha o brilho que ficou. Aí aqui na sala também, ó, tá tudo organizado. Deixei o sofá assim aberto, a gente vai deixar assim aberto, ó, que eu acho que deu uma separadinha na sala aqui, tá vendo, ó? E fica até mais gostosinho, mais confortável, final de semana chegando, né? A casa tem que ficar confortável. Aí aqui no quarto das crianças, fiz o básico, né, gente? Porque temos duas crianças aqui ainda, né, Caio? Tudo bem? Temos uma Karina ali. Ai! Oi. Tudo bem? E eles ainda estão em casa. E aqui no meu quarto, ó, deixei esse puffinho aqui que às vezes eu uso pra poder colocar as coisas lá em cima. E, gente, vocês sempre me perguntam onde eu organizo as coisas que eu tenho de cama. Olha aqui, ó. Eu tô aí aguardando novidades aqui pra guardar essas coisas, mas por enquanto fica dobradinho aqui, ó. E funciona super bem. Aí aqui tá esse outro puff, né, que às vezes eu guardo as coisas lá. E deixei o cobertor que a gente usa aqui. Aí troquei os lençóis de cama. Aquilo ali é uma jaqueta que eu preciso guardar. É, não forrei com coxa nem nada, só deixei essa cobertinha aqui, porque eu acho que protege o lençol. E eu troco o lençol aí de 2 a 3 vezes por semana, gente, porque aqui a gente fica bastante no quarto, por ser um ambiente bem confortável, principalmente à noite, né, por conta do ventinho. Olha lá o ventinho que bate ali na sacada, tá vendo? Então a gente usa muito o quarto, né, diferente de pessoas que só vão ao quarto pra dormir. E os bichinhos também têm acesso livre à cama, então é importante estar sempre trocando lençol. Então eu troco aí de 2 a 3 vezes por semana. Então às vezes vocês vêm com mais frequência trocar, é por conta disso. A penteadeira tá tudo organizadinho. A sacada já tinha lavado essa semana. E é isso, tá tudo limpinho. E é isso, meus amores. Terminei aqui a minha faxina. Limpeza? Enfim, não sei. Só sei que valeu super a pena ter diluído a faxina aí na semana, então já deixo essa dica pra vocês, porque vocês sabem que meu lema é dica boa, dica compartilhada. E é isso, gente, é mais um vídeo aqui de organização. Se você gosta desse tipo de vídeo, convida suas amigas, a gente vamos fazer esse canal crescer rumo a 50 mil. Estamos orando, estamos trabalhando e fazendo o possível para que ele cresça logo e mais pessoas sejam alcançadas. Acompanhe no Instagram também, gente, porque lá tudo que acontece do lado de cá, vocês sabem que lá eu posto primeiro, né? Então antes de eu usar qualquer produto, eu posto lá antes. Qualquer novidade que chega aqui pra casa, primeiro eu posto lá, então já fica por dentro de tudo. Não esquece o like do amor, se inscreve no canal porque é muito importante. Bem-vindo quem tá chegando agora. Seja muito bem-vindo essa família, que Deus abençoe vocês. Um beijo enorme no coração e até a próxima. Tchau, tchau.